Leamos o nosso texto que se encontra no livro de Salmos, capítulo 135, que diz assim: todos a uma voz. Porque eu conheço que o Senhor é grande e que o nosso Deus está acima de todos os deuses. Tudo o que o Senhor quis, Ele o fez, nos céus e na terra, nos mares e em todos os abismos. Ah, nós podemos dizer ao Senhor, declarar ao Senhor que nós reconhecemos dele, nós nos encantamos com a obra criadora do Senhor, porque os céus e a terra, eles manifestam, os céus manifestam a glória do Senhor. É isso que nós vamos cantar. Faça dessa sua oração também, continue com o seu coração aberto, sensível ao que Deus vai falar nesta manhã conosco. Momento de alegria, de felicidade, momento de prazer em sentarmos à mesa do Senhor para celebrarmos a ceia do Senhor, esse memorial que nós comemoramos até que Ele volte. Cantemos ao Senhor. Sangue de Jesus, por isso nós podemos declarar e cantar.